Rapaziada, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui para fazer um vídeo, mano, de uma lenda do Minecraft aí, né? Eu não consigo dar barra clear, pá. Bom, eu tava lendo algumas coisas na internet e eu vi, galera, que recentemente foi... Estão falando muito sobre o Leak, Herobrine, Ent303. E eu pensei muito sobre esse Ent303. Eu comecei a ler a história que os jogadores falam sobre esse Ent303, né? Bom, pra começar, foi o seguinte. Teve um funcionário da Mojang, galera, que ele foi demitido, E ele ficou com raiva da galera da Mojang por ele ter sido demitido. Não tem, tipo, na história... Por que ele foi demitido? Deve ter sido por alguma causa injusta, né? Pra ele ficar com raiva. Porque se fosse algo justo, assim, ah, ele foi uma coisa errada. Ele tem que aceitar, que ele foi uma coisa errada, entendeu? Mas deve ter sido alguma coisa injusto e ele colocou tipo de um vírus, tipo de um hacker dentro do Minecraft, galera. Sim. E esse hacker chama Ent303. Bom. Tem uma história que falam que alguns jogadores estavam jogando no mundo criativo, sabe? Criativo, sabe? Aquele mundo plano criativo que você entra pra jogar pra construir com os amigos. Eu já tive isso. Eu tive muito servidor disso e achava muito legal. E geralmente a galera joga em pacífico e no criativo, né? Pra não ter problema de mob, esses negócios, sabe? Esse negócio chato. E as caras começaram a pegar fogo, galera, assim, começaram a pegar fogo, a galera começou, tipo, a falar, ah, você tá trolando, sabe? Igual geralmente a galera faz, tipo, ah, vou zoar a casa de não sei quem, eles acham que tá zoando, tudo mais, mas eles não estavam, galera, ninguém tava zoando, ninguém, eles se reuniram no meio do mapa, galera, e esperaram pra ver se ia acontecer alguma coisa. De repente, todas as casas estavam pegando fogo, velho. Você tem noção disso? Você tem noção que todas as casas tá começando a pegar fogo, mano? E aí, um dos jogadores, né, ligou o seu Xbox. Isso foi tudo no Xbox, galera. E ele começou a ler a pasta base, sabe? O negócio que fica dentro da... Do que dá pra ler no Xbox? Pra ver o que tava tendo. E ele achou que o negócio era o Ent303. Lá mostra que o Ent pegou TNT isqueiro na mão, tá ligado? É um bagulho muito bizarro, cara. Muito bizarro. Muito bizarro. Nossa senhora. Eu vi essa história toda aí no canal do Robin Hood, galera. É um canal muito bom de Minecraft P. Sério, muito bom mesmo. Moleque é muito bom. Então, meu, eu vou deixar aí pra vocês verem na descrição. Se eu caso esquecer, porque eu geralmente esqueço, só procurar aí Robin Hood. É muito fácil. Então vai lá e dá uma força pra ele, galera, que é muito bom também. Melhor... Mano, um dos melhores canais de Minecraft P que eu conheço. Então, galera, eu espero que vocês tenham gostado dessa história, mano. É meio macabra, né? Minecraft tá parecendo um jogo de terror, né, mano? Meu Deus do céu. Mas, bom, eu espero que vocês tenham curtido. Já sabem, deixem aquele like fora aqui embaixo, que é muito importante pro vídeo e pro canal. Aqui embaixo tem meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat, beleza? Então é isso aí. Já tivemos vídeos hoje no canal hoje, então vejam aí e é nóis. Beijão, viu?